Fala aí galera, beleza? Trazendo mais um vídeo top aqui pro canal de CV11 com uma estratégia aqui, ó, que eu recomendo demais você utilizar, o Alk Rogue Mine. É muito apelão, cara, muito apelão mesmo. E ultimamente tá sendo a estratégia mais apelona do Clash of Clans. Pode utilizar que você vai mitar. Você usar certinho aí, ó, não tem erro, cara, você consegue petezar aí, ó, facilmente. Se você gostar, não esquece de deixar seu like aí. Seu like é super importante. Se você for novo no canal e poder se inscrever para dar aquela força marota, desde já agradeço. Então vamos lá, vou mostrar aqui como foi executado. Um CV11 nosso fechou um CV12. CV12 recente, mas já tinha a outra TI e já tinha o CV, né? Que já tá dando. E o CV11 passou o carro assim, ó, brincando. A galera aqui do clã Família Marvel, cara, os caras ataca demais. Só PT top aí, ó. Os caras manja muito. Olha aqui pra você ver. Um CV12, ó. Ó, já tem a outra TI, ó. Então, tipo assim, um CV11, pra fechar um CV11, já é complicado, cara. É muito difícil. Se o cara não manjar, acaba fazendo merda. Não consegue dar PT. Tem muitos aí que não consegue. Mas se você pegar a moralzinha de utilizar o Alk Rogue Mine, você consegue petezar aí até CV12. Apesar do CV12 ser meio recente, mas, por exemplo, o CV já é uma estrela e ele já irrita. Já é um dano a mais nas suas tropas. Ó, já tem a outra TI. Então, tipo assim, cara, não é fácil. E aí, ó, e com essa estratégia aqui, ó, ele petezou facilmente. O Chaves aqui, ó, ele é mito, cara. Ele ataca demais. E o Alk Rogue Mine, cara, ele manja muito. E para você utilizar o Alk Rogue Mine, quando você for utilizar o Alk, sempre faz um Alk para você pegar algumas defesas importantes e pegar a tropa do castelo. Porque se você não pegar as tropas do castelo e se tiver tropa aérea, vai dar merda, cara. Vai ripar os mineiros e os corredores e você vai dar uma estrela. Igual aqui, ó, ele afunilou aqui esse coletor de elixir, afunilou esse depósito e fez um Alk aqui, ó. Pra rainha pegar esse quartel, essas defesas, pega essa torre arqueiro, o morteiro e ele abriu aqui na torre do mago. Porque abrindo aqui e aqui estando afunilado, ele utilizou o rei nessa lateral e jogou a rainha aqui, ó. Pra pegar a águia, pegar essas defesas, pegar o castelo. Porque se não pegar, dá merda. E dá o direcionamento, ó. Porque ele pegando aqui, ó. Ó, ele pegando esse quadrado, vai dar o direcionamento, ó. Aí igual aqui, ó, ele, o Alk dele, ó. Mas o rei, ó, pegou essa região aqui, ó. Pegou até o CV. E ele utilizou a barraca aqui, ó, pra afunilar. Ó, a barraca pegando aqui, ó, qual o caminho que fica, ó. Só fica esse caminho aqui pro Rogue Mine entrar, ó. Ó, o tanque é de boa pra você usar a cura. Aí ele deixou pra usar o poder do guardião no final aqui, ó. Porque a rainha já tinha morrido e tinha a torre do mago, tinha TI e tinha um rei. Aí ele foi curando aqui, ó, porque já tava mais safe. Aqui tava mais de boa, e deixou pra usar o poder do guardião aqui no final e finalizou aqui, ó, e passou o carro. Bora ver aqui qual foi a mitagem do Chaves. Cara, ele manja muito desse ataque. Ó, bora ver aqui, ó. Ele vai soltar, ó. Soltou um super goblin aqui, ó. Ó, limpando aqui, ó, tá vendo? Pra rainha não rodar pra cá, ó. Porque se rodar pra cá, o que vai acontecer? Não vai pegar castelo. Não vai pegar artilharia águia. Aí, cara, a merda tá feita. Ó. Porque aqui não tem pra onde a rainha rodar. A rainha pega a torre arqueira, pega o morteiro e vem pra cá, ó. Aí ele vai utilizar o super goblin aqui nesse depósito e vai utilizar o rei nessa lateral, ó. E o muro tá aberto, ó. A rainha cai pra pegar a águia aqui, ó. E vem pra cá, ó. Ó, abriu. Ó, o Super Goblin mitou. As armas botou o tornado. Ó, a rainha já caiu pra dentro, tá vendo? Caindo aqui, ó. Já pega a águia, já pega a TI, já vai pegar o castelo. Ó, e o rei pega essa lateral, ó. Ó, tá vendo? Ó, o castelo saiu, tá vendo? Se não matar, ó, se o seu Alck não matar o castelo, ó. Tinha DG elétrico e balão. E os mineiros e os corredores não pega. Aí já deu merda. Ó, a entrada aqui, ó, pegando, ó, já era, ó. Ó, pegou a TI, vai pegar essas defesas todinha aqui, ó. Ó, o rei limpou ali, já deu o direcionamento, ó. A rainha pegando aqui, pegou o morteiro, vai pegar o morteiro e vai forçar o muro, ó. Ó, vai pegar o castelo. Ó, ela pega o morteiro, como não tem construção aqui pra fora, ela vai forçar aqui, ó. Ó, ela vai forçar o muro, ó, e vai vir pra cá, vai pegar até o centro de vila. Ó, o rei mitando ali, ó, já limpou a frente das defesas. Entrou com a barraca pra limpar isso aqui, ó. Ó, pros mineiros não rodar pra fora da vila. Ó, a rainha mitou, vai pegar a rainha inimiga. E agora pega o altar, pega a besta e pega o CV, ó, ó o caminho. Tá vendo? A barraca pegando aqui, ó, ó os caminhos dos mineiros e dos corredores.
Tá vendo? Sempre faz o walk, cara, pra dar o direcionamento e pegar o castelo e algumas defesas importantes, ó. Ó, o papel da rainha tá feito, ó. Mesmo se ela morrer, já era. Não tem como dar merda. Ó, a barraca, a peca limpando filé aqui, ó. Ó, agora a barraca vai abrir, vai sair os corredor full. Ó, e vai curando, ó. Como tinha mais duas curas, aí deixa pra curar, por exemplo, aqui, ó. Que tem Torre do Mago, tem a besta, e deixa pra usar o poder do guardião aqui, ó. Pra proteger do rei e dessa TI, ó. Olha aí. Ó, curou aqui, ó. Cara, olha o tanto que é de boa. A peca da barraca mitando, ó, limpando pra não deixar os dinheiros espalhar pra fora. Tinha o poder do guardião e tinha um mago. Ó, chegando aqui vai usar o poder do guardião e já era. Olha o tanto que é de boa. Ó, o rei chegou no rei, usou o poder do guardião e já era, passou o carro. Olha que PT top. Super forte, cara. Recomendo demais você utilizar o Alk Hog Mining. Só você dá umas treinadas aí, ó. Se você não manja muito, só faz as tropas e pede desafio no seu clã e treina, cara. Treina bastante mesmo. Você pega a moralzinha de utilizar, você dá PT aí, ó. Fácil, fácil. Olha aí que show. CV12 aí, ó. E o CV11 passou o carro. Ó, as tropas essas daí, ó. Pode utilizar, cara. Você vai mitar demais. Olha o outro PT aqui do Chaves, ó. Com o Alk Hog Mine, ó. A mesma estratégia. Cara, e esse layout aqui, ó, o layout chato. Esse layout, o cara não manjar um pouco, cara, é uma estrela. É uma estrela mesmo. Esse layout é canseira, cara. E aqui ele mitou, ó, com o Alk Hog Mine, ó. Ó, fez um Alk aqui, ó. Fez um Alk aqui, usou o rei nessa lateral. Usou um baby pra afunilar aqui, ó. A rainha veio aqui, ó. Pegou essas construções aqui, ó. O rei limpou essa lateral. E aqui ele utilizou um super QM aqui, ó. E abriu na antiaérea. Abriu na antiaérea e depois usou outro e abriu aqui, ó. Só que quando você for usar QM ou super QM, por exemplo, a rainha tá aqui pegando essa defesa. Antes dela pegar essa antiaérea, você tem que usar o super QM. Ou os QM, porque se a rainha pegar a antiaérea, o super QM não vem pra esse muro aqui, ó. Porque não vai ter condição aqui, ó. Aí ele buga e ele vai vir parar bem nesse aqui, ó. Então, antes de pegar da rainha hitar antiaérea, usa o QM para poder abrir. Porque se pegar antiaérea e não ter condição, já deu merda. Jogou a rainha aqui pra dentro, ó. A rainha pegou o CV, pegou a águia, pegou todas essas defesas. E ele utilizou a barraca aqui nessa lateral, ó. Pra limpar aqui e entrou com os mineiros e os corredores aqui, ó. Porque o aqui já tava limpo, ó. Olha o caminho dos corredores e dos mineiros. Muito da hora esse PT aqui também, ó. Se você trombar esse layout aí, eu já sabe como passar o carro nele. Então bora ver aqui a mitagem do Chaves aqui, ó. Esse PT aqui, apesar do CV11 ter algumas defesas mal upadas, mas esse layout é chato, cara, é chato. Mesmo não estando full, muitos caras não conseguem petezar e a maioria dá uma estrela. Porque é um layout troll, conforme o jeito que você faz a entrada, a estratégia que você utiliza, acaba o CV ficando e dá uma estrela. Ó, antes de, ó, soltou um balãozinho teto, já desarmou a bomba preta, ó. Usou um baby ali pra não deixar a rainha rodar. Aqui, ó, esse tipo de layout, por exemplo, fez essa entradinha. Se a rainha vir pra essa lateral, é o mesmo esquema. Se ela vir pra essa lateral, quebra na antiaérea aqui, ó. Ó, quebra aqui pra pegar aqui, ó. Ó, já vai pegar o castelo, ó. Tinha dragão, tá vendo? Se não pegar com o Alk, o dragão ripa os mineiros e o corredor. Tá vendo tanto que é importante o Alk pegar o castelo? Ó, agora aqui a rainha não tem perigo da rainha rodar porque tá longe, ó. Ela vai vir pra cá, ó. Mas se ela vem pra cá, ele com certeza ia abrir essa aqui na antiaérea. Ó, o rei mitando, já vai afunilar ali, ó. O rei afunilou top. Ó, a rainha vindo pra cá, ó. Ele usa o QM aqui, ó. Ó, a rainha vai vir pra cá, ó. Porque tem as construções, tá mais próxima. Ó, foi bem top esse ataque aqui, ó. Ó, compensa demais. Ó, tá vendo, ó? Antes de pegar antiaérea, ele já dropou o super QM, ó. Porque se deixar a rainha irritar aqui e pegasse a antiaérea, o QM não viria. Ó, usou o outro super QM pra abrir a junção aqui, ó. Ó, pra ter acesso pro centro. Ó. Cara, esse que PT top, hein. Cara, manja, já utilizou a barraca aqui, ó. Pra já ir afunilando pro Hog Mine. Olha, ó, cara, olha esse Alk. O Chaves aqui imita demais, velho, ó. Vai pegar o centro todinho pro Alk. Ó, agora a funilou ali e já entrou com o bonde, ó.
Os mineiros e os corredores. Cara, que já era, que esse Alck dele aqui destruiu o layout. Mesmo se fosse um CV11 fumato, ia ser ripado do mesmo jeito. A entrada foi show demais. Ó, congelou a TI pra não ripar a rainha. E já era, cara. Ó, curou na torre de bomba aqui, ó. Ó, protegeu os mineiros e os corredores. Já era, e ele tirou uma onda que ele não vai nem utilizar outra cura. Porque ele já viu que ia ser PT, ó. Porque olha o tanto de mineiro vivo, o tanto de corredor. A rainha pegou as defesas mais fortes do layout no Alck. Olha que show! Muito da hora, cara. Esse ataque é apelão demais, tá louco. Ó, tirou a onda, desumilde. Jogou a cura fora ali. O cara, olha o tanto de tropa. Show demais, velho. O Alck Hogmanay é muito top. Eu recomendo demais. Pode treinar, cara, que você vai passar da PT assim, ó, brincando. Então é isso aí. Não esquece de deixar seu like. Seu like é super importante. Inscreva no canal aí se você não for inscrito. Ativa o sino para você não perder os próximos vídeos. Compartilhe com seus colegas noob. E falou, tamo junto. É nóis.